Patrão! Mulher, Cheguei mesmo o na hora Pedro da chegou. tapioca, hein? Foi, Opa, tá Pedro, terminando tudo Ei, já bom? vim começar aqui. O ajudante que eu trouxe é esse aqui, ó. Ei, e agora, hein? Aldiel, pra nós cortar sapato. Rapaz, eu tava conversando aqui. Sim, já, o bloco já veio, que nós vamos cortar sapato aqui Sim, já. Rapaz, e já... Que eu cheguei com a conclusão, mas a mulher aqui, que nós vamos pagar pro enfeite mais não. Oxe, por quê? Foi mesmo, viu, Pedro? Porque... Não sei se você é profissional ou não é, aí nós queremos que você trabalhe na diária para ver se realmente é profissional. Você é caledo demais, Frederico. Aí não, porque na empelete não dá certo, não? Aí. Dá não. Não, aí eu quero a diária. Leva a garrafa da empelete e vai ficar da diária. Né? Pega da diária. É, okay, vem, vem. E qual é a diferença dessa garrafa? Essa ruta até é bom, não existe um melhor do que ele, não. Yeah. Diferença das garrafas. Pronto. Essa daqui é a da Diara. Aí, não, mãe, meu vai aceitar? Filho. Da Diara? Sim, pra onde nós começamos? E por que não pode ser a mesma da de Peleita? Essa dali, né? A da Diara é essa aqui. Oi, ajuda. Essa daqui, acabou lavou. Acabou lavou. A água acabou, nós vamos embora. Meu filho, pô, não dá certo desse jeito, não. Essa gambiarra aí dá certo, não. Mas não sabe se tu é profissional. Fica só dizendo que é profissional e... Tu tá vendo as treinas, não? Tu acha que ele é profissional só querendo com as treinas? Como é? Vai querer pro Diara ou pro Empleita ou não vai? Por empelheita não, não por diária. A diária. Vamos trabalhar pro diária, mas... Vai trocar a garrafa. Então vamos começar pro diária mesmo. Pois vamos. Pois beleza, a garrafa que a água acabou, nós vamos embora. Vamos ajudar, bora, chega bora, a ferramenta lá. Rapaz, quando... Sim. Machado leva outra água pra ele. Que hora é o almoço? Agora eu não sei não, a hora Meu que dia. Der certo. Meu Deus, que agora que eu vou... Ah, de boa fava. Eu não gosto de fava não. Pois, vai comer o que tem. Arroz branco com ovo. Se não quiser comer fava, traga feijão. Tá bom. Casa.